30 bolas, caraças. Pois. Olha, com um petinho. Oh. Qual é que tu és? Azul. Caralho, estás lá atrás. Aqui, ó. Estão aqui dois gajos mortos, foram vocês? Não, não. Peça Cersei esta merda. Foda-te. Tá, já ouvi. Saiu, voltou a entrar, mandei strike, mas... Oh, down 1, bolo. Vou estar aqui, está no sótão aqui. Ok. Estão a acabar de comer. Foda-se, que susto. Está no sótão, bora lá, somos dois. Está down. Pô, tava com medo, cara, também já. Fez aquele airstrike e ainda lixei um. Temos tempo para o André também. Já estou no cheiro. Ah, boa. Mataram-me? Sim. Sim. Olha, ali em cima havia um heartbeat aí em cima, André. Se quiser. Havia? Era meu? Eu larguei um. Mas está aqui outro. Mas largaste um quê? Um... Mas largou um de... submarino. Está aqui um cheiro, caraças. Daí andam vocês. Gostam de ver os quadros que as casas têm. Estava aqui a apanhar as armas, não tinha nada. O Helio gosta de ver os quadros que as casas têm. É o amante da arte. Cagando a coca. Caraca, olha, chamaram ali um loadout. Olha ali o gajo. Yep. Só o gajo, sim senhor. Vou disparar. Não, vou aproximar e vou disparar. Não estão dentro da casa, né? Hã? Mandei nenhuma baixa. Está um do lado, está lá à esquerda. Peraí, estou com este lá. Três escudo. Ali. Está down, down. Faz tá reload, tá meu! Está ali o gajo. Está atrás da terceira. Merda, meu! Tive reload bug. Tá. Está fudido mais. Será que os gajos pediram o loadout? Se é que era, chegaram a trocar. Fiquei reload bug, meu. Não. Não, caraças, espera aí. Olha uma vagina aqui. Não faz. Uma letra que não sei o que é que isto... O que é que isto é? Ai, carbas de merda. Foda-se, que esta é uma salto. Ok, é sério. Não, eles não chegaram a pedir, meu. O que é isto? É que eu acho que sim. Estes gajos foram bem apanhados, sim senhor. Já. Yeah. Por acaso foi porrer. Até parece que andámos na guerra juntos. Uhum. Andámos na Guiné. Oh, espera lá. Ai, é um bocado longe, mas... Olha a minha arma, foda-se. Onde é que a minha arma? Foda-se. Será esta? Não. Mas como é que vai tratar isto? Foda-se. Um carro? Eu agora um caminhão. Yeah. Já. Estão os gajos, vamos ver os gajos. Já. Três. Estão todos lá. Um foi para a direita. Ok, vou. Estou ali a ver um. Uma casa, naquela casa. Olha, fui abaixo. De onde é que eu dei tiro? Nem sei onde é que eu dei tiro. Alguém vem aqui ter comigo, estou escondido. Vai lá,
Se foi perto, um tiro aqui. É. Eu gosto de sniper. Mas eu não tiro, mando logo abaixo. Está com tudo cheio. Eu dei o tiro de sniper aqui um bocado. Parece. Está aqui comigo, está comigo. Está aqui um gajo comigo. Fui abaixo. Morri. Caralho. Estava aqui preso, tenho um sniper disparando um lado e outro lado tinha outro. Foda-se, já tenho, já levei um tiro. Só dois, tomam dois. Tenho a posição. Caralho, pois estão. Ok, matou-lhe que o gajo estava a disparar, foda-se. Já ficou todo. Foda-se atrás dessa merda. Está down. Só um? Só dois. Não está down. Está down. Está morto. Está aqui. Está down, está morto, está outro. Tem um airstrike no lombinho. Foda-se, estava. Mas eram dois, meu. Eu matei um, matei um. Ui, ui. Eu disse que eram dois. Caralho. Ui, all operators e o redeploy. Eu estou morto. Então, tu vens também? Não, estou mesmo morto. Ah, ok. Então, sim. 30, olha, 30 metros dentro daqui, para ali, para aquele lado. Eu não estou na vlog, estou mesmo morto, acho eu. Não, já tinhas ido a golar? Já. Ah, não, não deixei. Pois. Foda-se, apareceu. Foste tu? Foda-se, que susto. Caguei merdas. Bora subir, tentar dar cobertura ao André para ele ir buscar cenas. Ui, hostile dropping. Cuidado, cuidado, André, que és tu a cair, mas meio mundo. Está aqui alguém comigo nesta casa? Eu estou. Eu estou aqui numa casa, não sei se é com vocês ou não. Vocês mas estava um ali. Não sei onde é que a gajo anda. Olha, não apareceu. Não apanhei o Warpbeat, foda-se. Estes gajos já tinham ghost, não apareceram estes. Estes tinham ghost e com esta merda destas armas. Foda-se, não entendo. É, temos de se preocupar com aqueles gajos da direita. Que eram três. Tem uma coisa vermelha. Quente. Os gajos andam lá aos tiros. Não sei bem é onde. É onde tens o azul, né? Ah, não. Não, meu. É. Já. Já percebi, já percebi. Aqui nestas casas daqui. Mas nesta casa que eu tinha aqui laranja, estava lá um gajo da coroa. Não sei se já saiu, se não. Imagina ele ir para a frente. Daqui alguém ao pé de mim. Espera aí. Está de um gajo. Dois. Tem escudo um. O gajo está lá no meio das madeiras. No meio das madeiras? Está down. Sim. Aqui embaixo? Sim. Em nossa, à nossa frente mesmo. Está down. Kill confirmed. Ok. Está um gajo aqui nas casas ao pé de mim. Olha, está ali. Ia dar-lhe target sem saber como. Ah, foi? Ah, ok. Está aqui um gajo, está aqui um gajo ao pé de mim, ao pé do caminhão, ao pé de mim. Está morto. Team wipe. Boa. Eli? Boa. Aqui gajo desta casa. Ok. Tentar dar a volta. Deixa uma passagem. Fica com vocês. Aqui neste telhado a ver se manco. Um está a cair. Ué? Não faças barulho. Vê se eles não te ouvem. Tenho uma mira térmica e não consigo ir pelas janelas. Pelo menos dois estão cá dentro, parece. Eu consigo ir pelas janelas, foda-se. Estou a ir, estou a ir, estou a ir.
Tenho que ir para o meu loot. Vai, vai, vai. Momento. Está outro, foda-se. Vou estar na casa ainda. Vou subir para este varandinho. Não caça isso. E caça, não é longe, portanto já não vou nascer. Tens ir para dentro, ao pé do Hélio. Estou a ir, Hélio. O Hélio está perto de morrer. Estão a avançar. Aí atrás do caralho. Ah, não morreu. Foda-se. Se não fosse eu, cara. Estão tá lá os dois na janela, um está down. Dá RS, dá RS, dá RS. Dá res, já. Estavam lá os dois naquela janela. Espera aí. Tens air strike. Não, já estou dentro de casa. Estou dentro de casa. Não, mas dá na mesma. Manda para a esta coisa. Aquilo dá na mesma. Se estiverem a pé de janelas. Também tem lá um air strike. Um bocadinho. Um ao outro. São dois! Foda! Ele dá-me um tiro! Ele salta, dá-me um tiro e mata-me! Isto é ridículo! I get stopping power. Stopping power. Ele tirou-me com um tiro, o escudo e a vida. Muito bom. Ai, foda-se. Esquece, o gajo tem stopping power. Tens mina. Boa, meu! Compra a gente. Está longe o gajo. Marquei. Já marquei. Está longe. Espera aí. Então, ele não vai conseguir fazer tudo sozinho. Faz logo. Pega num carro e vai para lá. Tinha um carro já. E mete escudos. Deu-te um wipe. Nem vi. Como assim? Era. Aí eu já não vou conseguir buscar o meu loot, o meu ganda escroto. Aí o gajo com o stopping power deu-me um tiro e matou-me tudo com um tiro, meu. Ridículo. O Hell está on fire agora, estou a ver. Ganhou. É aqui. Está aí, gente. Veja. Mete no carro e vai e põe no caralho. Compra os dois e mete no carro e põe no caralho. Exatamente. Que eu vou para a zona. Foda-se. Oi, está aqui um loadout e tudo. Foi um Land Global. Um não, 50 mil. E Land Global, está teste eu. Não tenho balas, mas pronto. Estás cá? Estás. Não tenho balas, não tenho nada. O gajo a vida aqui destes lados está. 30 balas. Estou sem escudo, acho que estou sem escudo. O outro está down. Foda-se, não tenho balas, meu. Nem eu. A minha secundária tem 5 balas. Foda-se, mas não tenho. A secundária é 53 mais 30, cagando a merda. Eu tenho 30 mais 6. Vou ter que ir lá para o pé deles. Bora. Agora lá contigo. Vou levar a pistola, porque é o único que eu tenho balas. 47 metros à minha frente. Espera aí. A classe, para esse lado? 37, tá ali. Deve estar atrás daquele barraco. Ok. Tem o gajo que eu fodi aqui. Foda-se. O gajo está aqui. Caralho. Será que está aqui em cima? Aí, está deste lado também. Comi. Comeste? Yeah. Tens que marcar ele. Snipers. Está tipo aqui. Não era sniper este. Está lá em cima um gajo, ali em cima. Está live. Cagando a escroto, mano. Porra de uma bala.
17 balas da AR. Opa, foda-se. É que depois nem sequer há aqui nada para fazer loot. Que grande bosta. Os gajos estão aos tios. São 9, são. Oi, está ali um. Está morto. Foda-se, bro. DMR, meu. Isto é bom. Até gostava de ir ao loot do gajo. E eu. Cubram-me. Foda-se. Aí balas? Ah, bora. E escudos. Munition box, olha, munition box. Bora, corre, bora. Corre. Faltam 3 gajos que estão nas nossas costas, os tios. Yeah. Foda-se que aqui embaixo agora não consigo subir aí, quero ver. Já a zona. Pois, não consegui subir. É que eles estão, caraças. Quem tinha a munition box? Só vão 2 gajos. Não sei. Sou eu, só tenho. Sou eu, tenho. Queres? Matei. Já. Os gajos estão. Onde é que os gajos estão, caraças? Só 2, cara. Só 2. Não há regra nenhum. Vou avançar para depois dar-vos cobertura enquanto vocês vêm. Eu já alargar um bocado a serpente. Eu ia com as pecas aparecendo aqui alguns, mas. Podem vir. Costas, minhas costas. Dali, qualquer coisa assim parecida. Ui! Precision. Hã? Precision Airstrike, que eles mandaram. Estou a vê-lo. Para trás, minhas costas. Volta do outro lado, volta posto. Volta ao lado. Aí, eu morri com o gás. Opa! Não faças heal. André, vem tu, André. Vem tu aqui atrás. Só favor. Olha, a zona vai abrir para o nosso lado. Este lado, já. Vamos bem. Está aqui. Foda-se. Boa. Lindo, é. Mano. Ganda ganho. É a equipa toda viva, foda-se. 26, matámos 26, meu. Muito bom.